Fala galera, meu amigo do vídeo, beleza com vocês? Então, hoje eu vou mostrar outro vídeo em vídeo. Eu jogo nesse vídeo, você jogou bastante looks. É muito interessante. O nome do jogo é Fury. Não sei se é o nome mesmo. Então, você vai ganhar. Jogando uma partida ali. O meu nome é Samuel do 17. Eu queria, tipo, que somos amigos aqui. Qual foi esse jogo? Depois eu deixo na descrição o meu nome. Vai dar pra colar o nome do jogo. E assim, esse dia, eu tava cheio de short. Agora, vai. Aí, escondi. Então eu vou dar um corte e eu já volto com vocês. Então já voltei aqui, galera. Eu decidi trocar aqui a skin, né? Aquela menina é bem feia aqui. Eu não sou menina. Deixa muito like, se inscreve no canal, compartilha aí. Qual no mesmo? O canal pra gente chegar logo a 1K. Tipo assim, né? Que a gente tá quase lá. Tomara que a gente chega. E por que eu não coloco música intra? Porque eu não sei, gente. Vocês também me vocês entram no meu vídeo e vocês me dá like, tá? Só umas pessoas entram no vídeo e dá like. Mas vocês não gostam. Deixa eu tirar daqui. Não vai ser tão longo esse vídeo. Também tem que dar. Pra não ficar tão grande. Então eu vou dar um cortinho e eu já. Então eu vou ter aqui, né, galera? Meu sobrinho é muito chato. Ah, thank you.
eu vou fazer um vídeo que é um grandão, por isso que eu tava fazendo os cortes aí. Vou morrer, já tô vendo que eu vou morrer. Foca não. Falei o nome. Não é. Poxa, tem tanta gente aqui, hein? Vou morrer. Cadê? Que é isso, mano? Não posso nem sair. Agora está de tiro, ó. Eles aparecem, ó. Vai aparecer ali, ó.
Não tô vendo. É uma perturbação, gente. Então, o jogo foi esse. O jogo bugou na hora que eu ia ganhar. Aí ele me matou. Depois eu saí do jogo e não deu tempo. Aí deu muita merda. Então, deixa eu te perguntar na compartilha. E se você quiser mais um vídeo de Free Fire, eu não vou deixar. Então, tchau, né? Eu tinha que nem tava gravando. Então, o nome do jogo, acho que vocês já vão saber. Que é esse aqui, ó. E? Pode copiar, mas aqui é o vídeo, né? Não é uma faca, não é verdade. Então, esse vídeo vai terminar por aqui. Então,